Uma outra informação agora sobre o Paraná, o mercado do Paraná. O Johnny Lucas, não é a polícia, era os bombeiros, fica tranquilo. Se fosse a polícia, eu corria. Tá bom. O Johnny Lucas, ele está sendo negociado mesmo pelo Paraná. Não foi vendido ontem, no prazo da janela, lá não foi registrado até ontem no futebol português. Mas a tendência, pelo que a gente tem de informação de pessoas próximas do Johnny Lucas, é que mesmo assim o negócio está saindo com uma equipe de Portugal, muito provavelmente o Braga. E aí o Johnny Lucas deve ir para essa equipe inicialmente para jogar só a partir do meio do ano. Especula-se 2 milhões de euros por 50% dos direitos do Johnny Lucas, uma grana que faria muito bem ao Paraná nesse momento.